O que está fazendo aqui? Como vai? Como, senhora? Da onde saíste? Meu nome é Clarisimo Gamarra, muito prazer. Como vai, senhora? Como é seu nome? É Maria de Lourdes. Olha no microfone, por favor. Maria de Lourdes. Maria de Lourdes, e seu nome, qual é? Sandra. Sandrinha. Sandrinha e Mariazinha. Estão comprando muita coisa aqui, não? Bastante. Por quê? Porque tá, os preços estão bons. É verdade. É verdade. É verdade. A gente vem de uma cidadezinha, Caxias do Sul. Por quê, hein? Pra fazer uma visita, né? Conhecer. Por quê, senhora? Ai, por quê? Por quê? É uma brincadeira, é uma brincadeira. E a senhora, dona Sandra, tá gostando da feira? Eu tô. Maravilhosa, não é verdade? É. A senhora é muito bonita, sabe? É, muito simpática. Bonita, então muito que simpática. É, e Clarisimo Gamarra não é bonita também? É? É bonita. Um beijo, nossa senhora. Um beijo, um beijo. Ah, querida. Um beijo para vocês. Felicidades. Tchau, querida. Estamos aqui no stand aqui da FENAC, aqui, Riva. Rivelino. Rivereles. Pra cá, cara. Aqui. Aqui, cara. Estamos aqui no stand aqui. Qual é o nome do stand? Boa tarde. É, que cozinha maluca. Que cozinha maluca? Como é seu nome? Eudemar. Não é o Kiko, né? Não. É verdade. Eu vou ensinar uma receita para você, que eu trago do Paraguai, das profundezas de Assunção, que é como organizar ovos na frigideira e fazê-los sem água e sem fogo. Vamos fazer? Novidade, eu vendo uma sem gordura, então você vai fazer sem água e sem fogo. Sem água e sem fogo. É uma coisa maravilhosa. Agora, pra mim é uma interessante. É verdade. Me responda uma coisa aqui. Tá cheio de gente olhando pra cá, velho. Tem várias pessoas aqui. Me responda uma coisa. O subirem agora, quando vocês vão chegar, é nessa frigideira, as coisas deixam agora, as sorverão. Oh, é assim. É verdade. Ele respondeu que sim. Vamos fazer então. Você pode segurar o microfone um pouquinho? Vamos passar para cá. Sim. Passa para cá. Pega na frigideira. Está vazia essa aqui, não? Sim. Está. Na frigideira. Como organizar ovos na frigideira? São ovos de verdade, não é verdade? Sim. Dois ovos? Este ovo aqui sabe a história do ovo, né, cara? O ovo se beijava em primeiro lugar, ele veio fazer agora, né? O refeito da galinha. Depois você vai, não pode fazer. Esse aqui está o ovo. É verdade. Fale no microfone, faça. É mais um. Pronto. Está pronto. Aqui. Vamos organizar aqui. Mas não ia fazer sem gordura, sem fogo e sem... Não, mas não, eu falei que ia fazer. É só organizar ovos mesmo, cara. Era só organizar. Muito obrigado, viu, querido? Tá, muito obrigado. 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 Esse tênis tem uma história muito interessante. Ele foi criado há 47 anos atrás. Um senhor chamado Revijan Aishoiganam é proveniente das estepes andinas, onde produziu vários tênis desses. Quatro no mundo, um aqui no Hamburgo. Este aqui é meu. Acabei de comprar na loja ali. Seu? Acabei de comprar na loja. É? Por acaso o senhor não pegou? É verdade. Ele? Não, acho que não. Eu não me lembro. Eu não me lembro. Sinceramente, eu não me lembro. Acho que tem um probleminha aí. É. Esse tênis é meu. Vamos indo, Rivelino, então. Com licença, até logo. É, vamos lá. O tênis aqui. É, senhor. Não é seu. É como, senhor? Por que o senhor acha que não é meu? Não quero acusar, não quero falar nada, até porque não lembro. Não, o senhor... Esse tênis aqui é meu. Olha, proveniente das estepes andinas, como é? Tem uma história interessante. Vamos lá, Rivereles, vamos indo, querido. Vamos indo. Sabes, era que eu comprei na loja ali, aquela lojinha lá, cara. Como é o nome da loja mesmo ali? Uma loja chamada Eagle Sports. Eagle Sports, é uma ótima loja. É uma ótima loja, Eagle Sports. Como vai? Muito prazer, Clarisimo Gamarra. Ô, Rivelino, por favor, pega a câmera lá. Muito prazer, querido. Muito prazer. Ah, vai. Só que então senhor... tá, esse tênis aqui é meu. Se o senhor não se importar, eu vou pegar uma sacolinha, mas então o senhor tem que... A senhora gostou, não, senhora? E até a senhora gostou ali. A senhora gostou. Então vai ver se é seu. A notinha. Tem a notinha? Não, tinha.
Aqui, cara, tem um cara me desafiando pra uma partida aqui de ping-pong. Acertou meu dedo aqui, cara. Tá me desafiando pra uma partida de ping-pong. Como é teu nome, cara? Adolfo. Hã? Adolfo. Adolfo, tu vai ganhar de Clarisimo Gamarra. Vai ganhar? Vou. Vamos ver, então. Aguarda um instantinho só. Vamos. Olá, meu nome é Ângelo Andrade, apelido Anjo Mal, o mal que gosta de olhar. Respeito, o meu desrespeito.